Saudações amigos, Missão Carcará. Hoje eu vou mostrar uma técnica que é ensinada em muitos livros sobre bushcraft, que é como você fazer uma fogueira de uma forma praticamente, digamos, infalível. Não existe fogueira infalível porque isso depende de variáveis enormes, por exemplo, da umidade, vento, tudo isso influencia, né? O tipo de madeira que você tem, o tipo de ferramenta que você tem para processar a lenha. Tudo isso influencia na hora de fazer o combustível que você vai usar, a isca de fogo que você está usando, tudo isso influencia. Mas existe uma progressão, uma escala e um certo método que quantifica uma média. Dentro dessa média é uma fogueira que tem menor chance de falhar e uma chance maior de durar, de ser bem sucedida. E é essa técnica então que eu vou mostrar para vocês aí. Jair. Aí aqui agora é a primeira parte, né, dos 3 montes que precisa montar. Esse feixe inicial tem que ter ali cada graveto a espessura da ponta de um lápis, comprimento de um palmo adulto, e o feixe deve caber entre as suas 2 mãos fechadas. Aqui os 2 montes que eu juntei também de lenha, nesse processo dos 3 montes. O segundo é esse aqui. Ele deveria caber todo o feixe em volta dos meus braços. E a madeira tem que ter a espessura do meu dedão e o comprimento do meu braço. Essa aqui é a lenha maior. Precisa ter a espessura do meu punho. Meu pulso. O comprimento do meu braço e do antebraço, né? Juntar um feixe que dê a altura do meu pé até o joelho. Então, são os 2 últimos feixes. Bom, então agora vamos colocar à prova para ver se essa é realmente uma fogueira infalível. Temos aqui então os 3 montes com feixes de lenha de espessuras diferentes, né? O mais fino, o intermediário e o mais grosso. Bom, as condições estão muito boas, não choveu, a lenha está seca, né? Então assim, não é nada adverso para que essa fogueira se prove tão mais eficiente, mas dá pra gente sentir se ela tiver alguma vantagem acima das outras que a gente já fez alguma vez, né? Bom, então eu vou começar aqui com a isca. Eu tenho uma isca aqui que é um OB, né? Que é esse absorvente que tem um algodão super concentrado. Eu embebi ele em parafina. Então eu vou preparar ele aqui. Vou usar aqui o pombo da faca para abrir. Eu gosto dele mais esgarçadinho. Deixar ele bem abertinho para poder pegar o fogo bem legal. Vou trazer o feixe menor primeiro. Toda fogueira ela tem o princípio da escala. Vou usar a pederneira para acender aqui na espinha da faca. E aqui eu já vou alimentando uns gravetinhos mais fininhos. Bom, agora eu vou passar já para a montagem
dos intermediários, uma forma de pirâmide, vão se apoiando uns sobre os outros. Você vê onde o vento vem para você poder alimentar com a lenha, mais ou menos onde a chama está lambendo. Bastante lenha, viu? Isso aí dá um fogo mais intenso de pegar ainda a fogueira. E agora eu já vou passar para o monte, é maior, mais espesso, mais grosso. É o combustível final da fogueira, né? É a lenha sobre a qual a fogueira precisa durar para, né, passar a noite, fazer os alimentos, né? Esse é o fogo que nós precisamos contar com ele mais. Aqui a fogueira já vai até se assentando com o peso dos demais, aí a lenha vai, depois você vai ajeitando ela na melhor posição possível. Bom, e é isso. Essa fogueira aí ainda tem muita lenha para queimar. A intenção dela não é colocar toda a lenha de uma vez, porque senão você vai consumir tudo de uma vez, né? Quando chegar a um nível satisfatório, ela está muito alta também. O que você faz? Você vai botando um pouquinho, mais um pouquinho, vai alimentando as chamas, né? Enquanto a noite durar. Bom, então, depois eu falo para vocês qual foi a duração. Eu achei um método muito bom. Não digo que é infalível, ele está dentro da filosofia, né, da progressividade da espessura das lenhas, né? Mas eu acho que sim, para quem tem em mente uma forma de fazer e que vai conseguir que dê certo a maioria das vezes, esse é um bom método, eu acho legal de se fazer. Bom, se você gostou, não esqueça aí de dar um joinha para ajudar o canal, né? E de se inscrever, caso ainda não seja inscrito. Quando se inscrever, não se esqueça ali de apertar a sinetinha, porque aí você vai receber, sempre que a gente fizer um vídeo novo, uma notificação.
Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima missão, aqui no Missão Carcará. Até lá!